Oh, a Taça STF na Sub-23, campeão 2019, é Nacional Atlético Clube, um dos pioneiros da nossa federação. Parabéns! Cebola, pelo amor de Deus, a arbitragem complicou. Você viu o jogo, né, Cebola? Você filmou, você viu que foi um jogo conturbado. Eu acho que teve dúvidas alguns lances aí, mas final de contas prevaleceu a capacidade do melhor time da competição, penalidade, mas foi quem melhor pontuou, quem melhor jogou. Então o Nacional tá aí, Série D o ano que vem. Agora começar a pensar no brasileiro. Claro, Cebola, a gente vai trabalhar agora no final do ano, fazer o planejamento da divisão de acesso e principalmente a Série D do Campeonato Brasileiro. Eu acho que a gente tem agora tempo para poder